Salve galera, achei aqui um que seria uma porta, né? Mas tá sem textura. Quem quiser conferir a porta, vou mostrar aqui no mapa pra vocês. Ela fica bem aqui, ó. Mid Tower, né? Bem no finalzinho aqui, ó. Connection Garden Industry. Sei lá. Ela fica. Olha lá, ó. Eu sou a seta branca, ó. Olha lá, ó. Vai estar o X vermelho ali, tá vendo?